A regra no setor é uma regra de preços livres liberados. E o que tem acontecido é a queda de passagem estrutural. E a Justiça Federal marcou para agosto do ano que vem o julgamento sobre as causas e culpados pelo acidente com o avião da TAM, que aconteceu em São Paulo em 2007 e que resultou na morte de 199 pessoas. A audiência de instrução e julgamento na Justiça Federal de São Paulo está marcada para agosto de 2013. Serão ouvidas as testemunhas de defesa, de acusação e os réus, foram denunciados por atentado contra a segurança de transporte aéreo ex-dirigentes da companhia aérea e da Agência Nacional de Aviação Civil. O acidente com o avião da TAM aconteceu em julho de 2007, no Aeroporto de Congonhas, e resultou na morte de 199 pessoas. No momento do acidente chovia e a aeronave da TAM estava com parte de seu sistema de freio desativada. Os pilotos não conseguiram parar o Airbus que atravessou a pista e bateu em um prédio. A pista do aeroporto havia sido reformada e liberada havia 20 dias, sem as ranhuras feitas para ajudar a frear os aviões.